Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Saudamos a cada um de vós, peregrinos deste Santuário da Virgem Mãe, e a todos quantos nos acompanham pelos meios de comunicação social. E na proximidade deste 13 de outubro, recordamos as palavras de Nossa Senhora neste lugar. Quero dizer-te que façam aqui uma capela em minha honra, que sou a Senhora do Rosário, que continuem sempre a rezar o terço todos os dias. Por isso, estamos aqui com o nosso coração cheio de sentimentos, quer para agradecer graças recebidas, quer para confiar as intenções que trazemos no nosso coração à Virgem Mãe. E por isso convidamo-vos a rezarem connosco o texto do Rosário e hoje, quarta-feira, meditamos os Mistérios Gloriosos. Bendizemos o teu nome, Mãe do Céu, Virgem Maria. Bendizemos a porfia, o teu Filho Salvador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Primeiro mistério: a ressurreição de Jesus. Do Evangelho segundo São Lucas. Dois anjos disseram a Maria Madalena e às outras mulheres: por que procurais entre os mortos aquele que vive? Não está aqui, ressuscitou. O acontecimento da morte e ressurreição de Cristo é o coração do cristianismo, o ponto central e fundamental da nossa fé, o poderoso impulso da nossa certeza, o vento forte que afugenta toda a angústia e incerteza, a dúvida e o calculismo humano. São Francisco Marto demonstrou esta fé toda à prova, de forma especial na cadeia de Orém no mês de agosto de 1917. Ele dizia na sua simplicidade: se nos matarem, como dizem, daqui a pouco estamos no céu, mas que bom, não me importa nada. A fé em Jesus leva-nos a ver a vida de uma forma nova, e então os dias e os acontecimentos adquirem um novo sentido e uma beleza renovada. Procuremos imitar aqueles pequenos pastores de Aljustrel que foram tão grandes na fé. Como eles, que cada um de nós tenha uma fé perseverante e esclarecida e sejam capazes de ver a beleza imensa que ela traz à nossa vida. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora. Glória ao Pai, e ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Feliz és tu, porque acreditaste que havia de cumprir-se o que te foi dito da parte do Senhor. Feliz és tu, porque acreditaste. A minha alma glorifica o Senhor, e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. Feliz és tu, porque acreditaste que havia de cumprir-se o que te foi dito da parte do Senhor. Feliz és tu, porque acreditaste. No segundo mistério, contemplamos a ascensão de Jesus ao céu. Do Evangelho de São Lucas, Jesus levou os discípulos até junto de Betânia, enquanto os abençoava e levava-se ao céu. Ao verem Jesus subir ao céu, os discípulos recebem a certeza de que lá encontrarão de novo e de forma ainda mais plena o Mestre, o amigo que tanto amavam. Sabemos que essa amizade com Cristo tem o seu cume no céu, começa já nesta vida. Os pequenos videntes, Francisco e Jacinta, encontraram a sua felicidade precisamente nessa amizade. Por isso, é uma felicidade que se reflete na forma como vivem os seus dias e depois a doença. Do Francisco, sabe-se que durante a doença sofria muitíssimo, mas ele sabia ser feliz, porque ardia nele cada vez mais o desejo de ir para o céu. Rezemos então para que também a nossa felicidade esteja assente na amizade com Cristo. Que isso seja a nossa prioridade. Pois, como nos diz Bento XVI,
Só nesta amizade se abrem realmente as grandes potencialidades da condição humana. Só nesta amizade experimentamos o que é belo e o que liberta. Pai Nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Feliz és tu, porque acreditaste que havia de cumprir-se o que te foi dito da parte do Senhor. Feliz és tu, porque acreditaste. Todo-Poderoso fez em mim maravilhas. Santo é o seu nome. Feliz és tu, porque acreditaste que havia de tu, porque acreditaste. Terceiro mistério,
a descida do Espírito Santo. Do livro dos Atos dos Apóstolos. Quando chegou o dia de Pentecostes, viram aparecer umas línguas à maneira de fogo e pousou uma sobre cada um deles. Todos ficaram cheios do Espírito Santo. Jesus tinha prometido aos discípulos que enviaria o Espírito da verdade. Ele iria guiá-los para a verdade completa. Esse Espírito continua a falar-nos, especialmente através da Sagrada Escritura. No texto sagrado temos, verdadeiramente, Palavra de Deus em palavras humanas. O Francisco e a Jacinta, já antes das aparições, tinham um grande desejo de conhecer a vida de Jesus, ou a doutrina, como lhe chamavam, para poderem fazer a primeira comunhão. Por isso, a Lúcia tornou-se a catequista dos seus companheiros, que aprendiam com um entusiasmo único. Rezemos para que procuremos na Escritura, pela leitura e meditação assídua, esse lugar onde o Espírito Santo nos fala e nos guia para a verdade. Como os pastorinhos, que o nosso entusiasmo nos torne proclamadores da palavra, sobretudo pelo exemplo na nossa própria vida. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado.
Meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Feliz és tu, porque acreditaste que havia de cumprir-se o que te foi dito da parte do Senhor. Feliz és tu, porque acreditaste. Manifestou o poder do seu braço e dispersou os soberbos. Feliz és tu, porque acreditaste que havia de cumprir-se o que te foi dito da parte do Senhor. Feliz és tu, porque acreditaste. Quarto mistério: a Assunção de Nossa Senhora ao Céu. Do livro do Apocalipse. Depois apareceu no céu um grande sinal, uma mulher vestida de sol, com a lua debaixo dos pés e uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Maria, na sua assunção ao céu, inaugura uma união total com Cristo, aquela que viveremos na eternidade. Essa é a nossa grande esperança. De facto, para vivermos, precisamos das esperanças que dia após dia nos mantêm a caminho, mas entre elas tem de prevalecer a grande esperança. Só ela justifica a canseira do caminho. Na aparição de junho, vemos como a Lúcia, talvez cansada do caminho, pedia à Nossa Senhora para os levar para o céu. O Francisco e a Jacinta iriam em breve, mas a Lúcia ficará cá mais algum tempo. Na vida daquela menina, adivinhavam-se ainda muitas dificuldades e sofrimentos. No entanto, a Senhora do Céu garante que não estamos sozinhos a caminho dessa grande esperança. Ela nunca nos deixará. Pedindo a intercessão da Virgem Maria, rezemos para que os cristãos se sintam fortalecidos pela sua esperança e acompanhados nas dificuldades do caminho. Pai nosso, que estás... O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Feliz és tu, porque acreditaste que havia de No quinto mistério, meditamos na coroação de Nossa Senhora no céu. Do livro dos Salmos. À tua direita está a rainha ornada com ouro de Ofir. Neste salmo parece-nos já ouvir um louvor à Virgem Maria. Ela é de facto a rainha de Deus, a rainha que Deus coloca à sua direita para reger e cuidar das angústias e esperanças dos seus filhos. Em Fátima, é a Senhora do Rosário que coroamos como Rainha. Ela marcou um encontro diário conosco pela oração do Rosário. Aí, nesses belos encontros, a Virgem Maria ensina-nos a arte de crer, orar e amar. Para quem adere a este convite, a vida já não é apenas uma sucessão de dias e de horas, mas é antes uma sucessão de encontros com o Senhor através de sua Mãe. Na aparição de maio, o Francisco soube que iria para o céu, mas tinha que rezar muitos terços. Ele respondia com ânimo: Ó minha Nossa Senhora, terços rezo todos quantos vós quiserdes. Neste mês do Rosário, já tão perto da aparição em que a Virgem Mãe se apresenta como Senhora do Rosário, façamos como os pastorinhos e rezemos o terço todos os dias, esse meio simples e eficaz de nos colocarmos sobre o olhar desta Mãe e Rainha que nos leva até Jesus. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. E nestas três Ave-Marias, rezamos pelo Santo Padre, a sua missão. Rezamos pela conversão dos pecadores, a paz no mundo. Confiamos também as intenções recomendadas a este santuário. E deixamos também, ou confiamos cada um de nós com as intenções que trazemos no nosso coração. E ao mesmo tempo não tenhamos medo de acolher este convite diário que a Senhora do Rosário nos faz. De marcarmos encontro com ela em cada dia para a oração do terço. Com esta certeza de que ela nos cuida, cuida de nós e cuida das nossas intenções também. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rainha da paz. Dai-nos a paz. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha dos pecadores, salve, Rainha, Mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos, misericordiosa, nós volvei. E depois deste desterro nos mostrai, Jesus. Bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. A 13 de outubro foi...
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Seja louvado o nosso Senhor Jesus Cristo. Amém.